Duas? Quantas colheres você coloca aí? Mas é muito café, Beth, esse negócio aí. Gabriel, Que coloca foi? isso aqui. Olha, a Elô tá com problema. Bruna, uma pessoa sumiu. Eu preciso muito da sua ajuda. Por favor, vem aqui me buscar. Bruna, por favor, vem logo. Vamos. Mas e o Vai, café que ela tá, que sua mãe tá fazendo? Gabriel, vamos, que eu tô muito nervosa. Você escutou o áudio, né? Calma, a gente já tá aqui já. Ah, calma, ela tá ali. Ela tá ali, ó. Fala aí, o que foi? O que tá acontecendo lá? É, pode ser o perseguidor, sei lá. Hello? Tá tudo bem com você? Você parecia nervosa, eu fiquei nervosa. É o perseguidor? Que criança que foi levada? Quem sumiu? O que, que aconteceu? Foi na escola? É o cachorro da Elô sumiu. Hã? O cachorro da Elô sumiu, desapareceu e ela pediu minha ajuda. Aí, como, né, já aconteceu aquelas outras coisas, eu queria retribuir pra ela, ajudando. Ah, entendi. Nossa, você quase me matou do coração quando você falou que alguém sumiu. Eu achei isso lá. Mas o cachorro dela sumiu. É, o cachorro é o Bob, né, coitado. Bom, vamos ajudar. Mas eu assustei, eu achei que era algo com você, a Maria Valentina, a Ana, sei lá. Graças a Deus que não é, mas coitadinho do cachorro, né? Mas vamos ajudar, vamos, vai, coitado. Vai, gente. Vai, bora. Vamos. Poxa, se alguém sumiu, a gente tem que encontrar urgentemente. Calma, o que tá ela não entrou no carro. Bora. E aí, o que aconteceu? Aconteceu que o cachorro da Elô sumiu, Bob. Que? A gente vai precisar ir lá pra Ibiporã. Que? Como assim? Você me chamou pra Ibiporã? Isso, é. Ah, eu sabia que era furada, Bruna. Não é furada, coitada da Heloísa. A outra Elô, sabe? É o Bob, o cachorro dela. Vamos. Tá bom, né? Com você, pelo jeito, não vai ter discussão, né? Ah, a gente tem que ajudar. Tá bom, vamos pra Ibiporã. A gente tá chegando, não tá? Ah, eu acho que sim, aquela casa ali, não é? É. Aquela vez que a gente vê isso. Ai, meu Deus. Mas como que a gente vai tentar ajudar ela a achar um cachorro? Tem um monte de gente ali, será que eles estão procurando? Pode ser, né? Às vezes ela fez um mutirão pra achar o cachorro. No condomínio, né? Ah, vou colocar na garagem dela aqui mesmo, será que ela vai achar ruim? Ah, é meio folga, né? Ah, folga nada. A gente vem aqui pra ajudar, poxa. Vambora lá. Bora logo, né, Lu? Bora lá. Quer tocar a campainha? Elô? Oi, Elô. Seu cachorrinho sumiu, então, Elô? Sim. A Elô contou pra mim. Ela pediu carona, a gente veio. Não fica assim, não. Conta pra gente o que, que aconteceu. Quando foi isso? Eu não sei, eu deixei a porta aberta. Aí ele saiu. Ele sempre gosta de brincar lá na grama, mas não sei. Eu acho que alguém pegou ele. Ou ele caiu no bueiro. Ah, meu Deus, nossa, não. Não caiu no bueiro, não, louco. Ele é tão pequeno assim? Tamanho bem peludinho, cabe. Não dá pra ele cair? Não cabe, não, né? Não, não, não se preocupa, não. Não, não é, não. Não. Fica tranquila. Né? Bom, não fica assim, não, tá, meu bem? Sabe por quê? Porque nós temos alguém perfeito pra achar o seu cachorrinho. Nós temos? Tem. Você, né, Gabriel? Você não é detetive? Ah, é. É uma coisa séria, né? Um cachorro é super sério. É o bebê dela, assim como a Liz é o meu bebê. Vai. Bom. Vai procurar. E você gosta muito da Liz, então você também tem que ajudar a achar o cachorrinho dela. É, tá coitado bom. Do Bob. Tá bom, eu tenho que pegar as coisinhas lá, Bruna. Tem que dar uma ajuda aqui pra mim? Tá. Eu já volto, tá bom, Elô? Isso. Consola ela, eu vou voltar. Eu vou voltar. Eu vou, a gente vai só buscar as coisas de detetive. Você trouxe as suas coisas, né? Ah, eu sempre trago minhas coisas. Gabriel, o que, que é isso? O quê? Ué, que é aqui isso? É um binóculos. Ah, o miojo? Por que, que tem 3 caixas de miojo no meu carro? Ah, é pra um vídeo. Miojo? É, eu vou encher uma piscina de miojo. Uhum. Enfim, vai ficar perguntando. Deixa os miojos aqui dentro aqui. Aqui não importa, vem cá. O que importa é a gente encontrar o cachorro dela agora. Você colocou eu nesse rolo todo pra achar o cachorro, né? É. O que, que mas... você vai usar? Ah, eu tenho o binóculo pra ver se eu consigo enxergar e eu tenho que perguntar pras pessoas, né? Aí vamos ver se a gente consegue achar. Mas ela falou que talvez tenha caído no bueiro. Claro que não, né? Não, né? Não, né?
Não, né? Não, tem nem cachorro no banheiro, não. Bom, eu vou esperar com as meninas, tá bom? Eu vou consolar elas. Tá, tá bom. Coitadinhas. Meninas, o Gabriel foi procurar, tá bom? Ele é um bom detetive, eu tenho certeza que ele vai achar o seu cachorrinho. Ai, gente, cadê o Gabriel que não volta, né? Já passou o que? Uma meia... Ai, ele ali. E aí? Eu tenho péssimas notícias. Por quê? Eu dei a volta pela vizinhança, perguntei aqui do lado, eu achei que eles estavam procurando o Bob e eu não achei nada. Nada do Bob? Nada, nenhuma pista, nada ainda. Nenhum pelinho de cachorro? Não, então, ó... Eu andei fazendo umas anotações, né? Tipo, algumas pistas e tudo mais do Bob, certo? O Bob é marrom, aí ele tá perdido. Aí, tipo, cadê o Bob? Aí a rua, Gabriel, olhei a rua e olhei o bueiro. O bueiro que não tonteira. Tá. Tem mais alguma coisa que a gente possa fazer pra achar ele? Tem algum lugar que você Sim. leva? Onde? No parquinho. De diversão? Sim. Que? Todo dia eu levo ele lá pra passear, porque ele gosta muito de ir lá... Nos brinquedos comigo, a gente pode ver lá, porque lá eu acho que ele já aprendeu o caminho, mas é meio longe. Que esperto ele. Nunca vi um cachorro que vai nos parques de diversões do shopping. É do shopping? Não, Bruna. Tá aqui do meu condomínio, que né? Parque de diversão, Bruna. Nem um cachorro faz essas coisas. É um cachorro, não é uma pessoa. Já falei pra você. Ah, mas a Liz foi ver o Papai Noel no Natal. Achei que o cachorro podia gostar do shopping. Vamos lá achar o cachorro. Vai, vamos, tá. Vamos no parque então, meninas. Tá no parque. Bora. Não, vamos. A gente não sabe. Aí, ó. Vamos ser, vamos ser positivos. Vamos ser positivos. Vamos ser positivos. Bora lá. Uma coisa pode ter lá, tipo, alguma coisa. O Bobinho vai estar lá. Nossa, gente, que parque grande. É, vai ter muito lugar pra procurar aqui, né, Bruna? A gente vai gastar um bom tempo aqui procurando esse cachorro. Elô, fica tranquila que a gente vai encontrar, tá bom? É, a gente vai achar o Bob. Só que eu acho que aqui é muito grande. Não é melhor a gente se dividir? Você fica com uma Heloísa, eu com outra, e a gente vai um pra um lado, outro pro outro? Pode ser. Você procura na piscina com a Elô e você me ajuda a mostrar os cantos que você ia com ele no parque. Pode ser, Elô? Tá bom. Demorou. Aqui tá um parquinho. Não fica triste. Ó. É, dá pra gente procurar no gramado, não é? Onde ele gostava de ir, Elô? Ele gostava de ir lá no... Deixa eu lembrar que faz muito tempo que ele desapareceu. Ó, tem umas crianças ali. Será que ele não pode ter ido lá? Ó, tem mais criança ali. Ele sempre subia na casinha, em uma casinha que tem ali. Ah, é? Esse quiosque? Ou a casinha de brinquedo? Não, a casinha de brinquedo, Bruna. A gente sempre ia lá pra brincar, né? Ah, vai ser difícil. Tomara que o Gabriel tenha mais sorte. Bob! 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 Ali a casinha, Elô. Mas não parece ter nada na casinha de madeira, Elô. A gente tem que achar ele logo, porque tá escurecendo, olha só. É mais perigoso pra ele, fica mais difícil achar. Eu não sei se eu vou conseguir achar o meu... Oi. A gente tem uma notícia boa e uma notícia ruim. O ruim é que a gente não achou o Bob. E a boa é que a gente achou um brinquedo do Bob. Isso é do Bob? O que foi? O que foi? Ai, meu Deus. Elô! Duas crianças. Elô! Vai entrar no carro, Bruna. Vamos alcançar elas. Ai, meu Deus, vamos. Meu Deus, meninas! Meninas, parem de correr, meninas! É perigoso! Bruna, esse lencinho é do meu cachorro, é do Bob. Oxe, ué, tem um cachorro ali, Gabriel, com aquelas meninas. É o Bob, será? Eu acho que é o Bob. Vamos lá, Bruna. E vai dar confusão. É ela. Não, o quê? Ele. Não, ele é meu cachorro. É meu, é Lili. Claro que não, menina. Ah, ué? Não é, mas o cachorro dela não era macho, parece cachorro fêmea, tá com lacinho. Tá com rosa. Lacinho, é? Deus, você pôs esse laço seu, né? Eu encontrei no parque faz tempo. Bruna, você lembra do brinquedo? Foi aonde que a gente achou? No parque. Ah, mas você tem certeza que é ele? Você é o Bob? Ele tá mexendo, ele tá mexendo. Bob, calma aí. Bob, sou eu.
sei não. Eu acho que a gente vai ter que investigar isso aqui melhor, hein, Bruna? É. É, eu não sei. Parece fêmea, tá com o latim. Investiga, Gabriel. Você não é o detetive? Investiga! Vem cá. É menino! Olha pro... É menino! Esse menino, cara? Esse menino meu? É claro que é menino. Você pode ser menina? Ai, meu Deus. Tira esse... Bruna! Deixa eu ver. É menino! É um macho, você quer dizer, né? Macho. É um macho. É um bebê. Na linha das dúvidas, vamos levar ele embora, tá bom? É, tá. Porque a gente vai lá e descobrir quem é realmente o dono dele. É, não, vamos. Ela é minha. Ela? É menina. Ah, não. Não, Bob! Bruna, ela entrou, você não pode sair da casa dos outros. Bruna, eu acho que é a cachorrinha dela, mas é o meu Bob, Bruna. Faz alguma coisa, eu não quero ficar sem o meu Bob. Ah, eu sei, eu acredito em você. O Gabriel viu que era um menino, né, Gabriel? Ele tinha as coisinhas assim de cachorro, sabe? De menino. Se você quiser, eu posso dar um jeitinho nela. Eu sou bem boa nisso, você sabe? Gente, menina, vai participar da violência, não? Que coisa feia, né? É, Elô, melhor deixar esse passado no passado. Eu tenho um plano. Calma.